Como é uma pessoa normal, reagindo a um trailer de qualquer coisa, né? A pessoa assim, eita, saiu o trailer do Adão Negro. Deixa eu dar o play aqui, deixa eu ver aqui, deu play. Ah, legal, essa parte. Ixi, bem legal essa luta aí, não sei o quê. Ah, beleza, talvez é um easter egg aqui. Ah, bastante cena de luta, já dá pra ver mais ou menos como é que vai ser aqui esse negócio. Ah, participação aqui da Amanda Waller, boa. Ah, isso, é legal, gostei do trailer. Vou passar aqui pro pessoal aqui. Pronto. Como é uma pessoa totalmente estrambólica do YouTube, assim, que quer fazer as besteiras, reagindo a um trailer. Eita, saiu um trailer do Adão Negro. Deixa eu fazer aqui um conteúdo aqui, não sei o quê. É pessoa normal, dá o play. Puta que pariu, como é que pode? Nossa, tá muito bom. Nossa, minha nossa cena. Meu Deus do céu, que cena. Nossa, fantástico, nossa, não sei o quê. As caras de forçada, né? Assim, a pessoa nem às vezes não sabe nem quem é o personagem direito, beleza. Meu Deus do céu, como é que pode isso aí? Muito bom. Cara, é por isso que eu fico puto com esse negócio de reagindo a algum fã reagindo a um trailer. Cara, porque todo mundo que dá um play no vídeo, você já tá sendo forçado, né? E a pessoa geralmente é forçada a ter uma reação, não sei o quê. Porque se a pessoa assistir justamente que nem todo mundo assiste um trailer normal assim, não precisa fazer essas caretas, aí eu acho que não vai ter view, né? Cara, acho que quem assiste alguma coisa é pra ver justamente a opinião da pessoa, não é pra ficar vendo essas. É que nem essas capas de YouTube, não sei o quê, meu Deus, não sei o quê, saiu novo, não sei o quê, a pessoa bota a cara assim, feita uma cara de idiota na capa, assim. Nossa, dá uma preguiça dessas coisas. Galera, trailer do Adão Negro. Adão Negro lá, achei bem legal o trailer. Geralmente só vejo um trailer, né? Aqui já é os trailer 2. Eu acho que esse trailer entregou bastante da história. Eu não sei se a opinião de vocês é a mesma, né? E já meio que entregou o tom do filme, né? Adão Negro vai começar lá, vai contar um pouquinho lá do passado dele do Egito, né? Depois vai introduzir todo o personagem, tudo mais pra gente, que não tem nenhum filme dele, nunca foi apresentado, né? Aí vai lá, parte do Egito, flashback. Pode ser que os flashbacks sejam no meio do filme, né? Pra dar uma coisa a mais assim. Mas ele vai ser libertado lá na Pedra da Eternidade. Vai ter aquele. Eu acho até que ele vai. Justamente, como tem policial lá invadindo, né? Não sei se há alguma coisa a ver com a Amanda Waller, se vai libertar ele sem querer, beleza. Vai lutar com os policiais. Tem até aquela cena bem legal lá que ele fala da a sua mágica é fraca, né? Pegando as balas. E depois disso, assim. Adão Negro é meio que uma ameaça, né? Vai lá o exército contra ele e tudo mais. A Sociedade da Justiça vai enfrentar ele. Aí depois, até aparece na cena do Senhor Destino tentando convencer ele, assim, né? Ah, não, vamos se juntar aqui e tal. Porque tem essa ameaça maior, né? Gostei também bastante da parte que ele tá lá em Kandak, né? Ver que o pessoal abraçando ele, assim, ele vai realmente no final ser um anti-herói, o salvador daquela terra esquecida, né? Pelo mundo, pelo governo. Abraçar isso aí, então achei bem legal. Mas eu tô mais curioso pra saber como é que eles vão inserir a Sociedade da Justiça, porque os caras são jovens, né? Ali no, só se realmente ficaram perdidos no tempo, que eu acho muito difícil, né? Porque a Warner sempre acha que a gente é burro, não entenderia uma situação dessa, mas todo mundo ali é jovem, fosse um pessoal mais velho que já atuou antes, ficaria calado, né? O único ali que é velho é o Senhor Destino, que pode ter virado o Senhor Destino, justamente velho também, né? Então, assim, até porque a Sociedade da Justiça tem poucos membros ali, né? Só o Esmaga-Átomo, o Senhor Destino mesmo, o Gavião Negro, e eu acho que é Ciclone, esqueci o nome da menina lá, a ruivinha que tá lá, acho que é isso. E o vilão vai ser justamente o Sabacc, né? Que seria um vilão lá do Capitão Marvel, que também, assim como o Capitão Marvel, Adão Negro e os demais, fala esse nome, né? Sabacc, nesse caso é um nome diferente, para ganhar poderes, né? E cada sigla, cada letrinha do nome de Sabacc seria um tipo de demônio diferente, né? Então, pelo menos vai ter umas porradas bem legais no filme, né? Tem o um pessoal achando que vai ter Superman. Eu acho extremamente improvável ter, né? Não sei a opinião de vocês, assim. Se tivesse, seria ótimo. Mas já enganaram a gente lá em Capitão Marvel, que ia ter. Uns até achavam que ele ia aparecer lá em Esquadrão Suicida. Então, toda hora falam que vai aparecer, né? Eu ainda tô duvidando, né? Sempre vou dizer que não vai aparecer, porque se aparecer, vai ser uma surpresa boa, né? Eu também tô duvidando que ele apareça até em Flash, mas tomara que sim, né? Que Flash mesmo foi adiado, dá pra regravar, inserir coisas, né? Mas é isso, é trailer do Negro bem assim, vai ser um filme bem legalzinho de origem dele, e eu acho que vai valer muito a pena. Vocês vão assistir, deixa aí nos comentários se vocês assistiram o trailer, se vão assistir o filme nos cinemas, na estreia, pré-estreia e tudo mais, se vão deixar pra ver depois mesmo.
Então deixa o like também, né, pra dar uma fortalecida no vídeo. E até a próxima vez. E valeu!